E aí pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade lore desse mobile. Eu vou estar mostrando a compra que eu fiz, né, do set de caça, né? Então eu aproveitei o evento, né, do 1 mais 1. Cadê? Bom, não aparece mais porque eu já gastei o cupom, né? Mas vocês podem ver aqui que eu usei o cupom em dobro, então eu ganhei esse aqui, o baú comum. E ganhei mais um baú aqui. Belezinha? Então, acabei ganhando dois baús, né, de caça. E nós vamos tentar melhorar o nosso set de caça, né? Então, vamos lá. Vamos abrir aqui o nosso baú, nosso baúzinho. Vou abrir tudo dos baús diários. E tem 100, vamos abrir os primeiros 6. Ô, foguinho! Beleza? Agora vamos abrir de 20. É, vi um foguinho aqui, beleza? Pra mim o que interessa é o foguinho. Que só com foguinho. Só com os foguinhos que eu vou usar bastante pra upar os itens, né? Então mais 20. Pô, não vi nenhum foguinho. Curucus. Ah, nenhum foguinho. Ô, mano, tá zoeiro esse jogo. Aê, pelo menos um foguinho aqui. E os últimos vai ser em 10 em 10. Nenhum foguinho. Caracos. E os últimos. É, um foguinho. Né? Então a gente conseguiu abrir o nosso set de caça. Lembrando também, né, que terminando aqui o Festival de Guilda, se eu não me engano, o presente dessa vez tem dois aqui, dois itens do baú de caça e mais 6, então uns 8 itens, né, do baú de caça que estão para vir. Na minha secundária também veio alguns baús de caça, né? Então, é, com 6 itens acho que não dá pra upar muita coisa, porque o que eu preciso mesmo é do foguinho pra melhorar o meu set de caça, né? Que agora tá bem forte, ainda mais com os upgrades, né, que eu fiz aqui, né, do caça ao monstro. Nossa, imagine se eu upar tudo isso aqui, né? Então ele vai estar assim, muito forte, ó, 5% a mais de dano, né? Economia na hora de você gastar energia, né? Velocidade de recuperar, né? Ah, limite, isso aqui não faz tanta diferença. E poder caçar monstro do level 5, que para mim assim ainda tá muito longe, né? Então agora vamos ver o que a gente consegue fazer para upar o nosso set de caça, né? Mas para isso é lógico que eu vou precisar de bastante ouro, né? Então deixa eu colocar aqui os meus. Eu sempre coloco um pouco mais porque às vezes dá um bug e acaba sempre sobrando recurso e os caras ficam me xingando, né? Mas não é por conta de mim, não. É bug do jogo. Então é sempre bom você mandar um pouco mais de tropa. Mas chega de delongas. Vamos melhorar o nosso set. Cara, eu tô querendo upar esse aqui. Vamos ver o que a gente consegue upar. Esse aqui não dá pra upar. Demanda muito foguinho. Então esse aqui não vai dar pra upar pra vermelho. Esse aqui vai dar pra botar pro lilás, que é o berrante. Então eu só vou conseguir upar o
Deixa eu colocar o 7 de caça, vai. Eu só vou conseguir colocar esse pra lilás. Aí vamos ver qual desses aqui. Eu tô querendo botar esse aqui pra... pra azul. Aí alguns aqui... esse aqui talvez eu consiga botar pra lilás. E vamos ver o que, que a gente consegue upar mais aqui pra... pra azul, né? Então, vamos ver. Opa, caracos. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ó, o berrante. Vamos ver aqui em cima. Ó, o capacete não dá. Sério. Sério, sério, sério. Mesmo upando tudo. Sério. Cara, não dá pra botar o capacete no lilás. Então o capacete já era. Eu vou conseguir botar armadura? Sim. Cara, botar armadura no coisa, vamos ver, ó. 5.510% de dano. 5.510. E se eu upar? Então é armadura. O mão boa. E o berrante. Cadê? Berrante, berrante. Berrante acho que não pega tanto. Não pega o foguinho. Então berrante eu vou conseguir upar. Então, acho que só vou conseguir upar o berrante. Aí eu tenho que escolher. Ou a armadura. Ou a armadura. Ou a mão boa. Ó, a armadura, ele me dá. Ele vai me dar. Ô, curucus. Ele vai me dar 5 de velocidade, velocidade de viagem. Mas energia máxima e dano em 10%, né? Então vamos ver o que, que vai me dar a mão boa. Mão boa vai me dar... ah, ele vai economizar 2% de energia. Mas o dano vai ser de 14%. E mais, energia máxima ele vai dar de 940, né? Então, cara, acho que mão boa... é melhor upar ele do que upar a armadura, né? Então acho que eu vou upar a mão boa e o berrante, né? Então, assim, é deprimente porque eu gastei 2 baús pra upar só 2 itens, né? Então é deprimente, né? Mas fazer o quê, né? Então vamos botar aqui o mão boa para o... o azul. Então deixa eu fragmentar aqui. Quer saber? Já que tô com vocês aqui, eu vou acelerar. Eu não vou torturar vocês, né? Vamos, né? Vamos. É, vamos esperar 15 segundinhos, tá? Pra manter esse mistério. E vou upar o berrante. Berrante quanto tempo? Que beleza! Vamos ver. Cadê, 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 cadê? Cadê? Deixa eu colocar o hunting. Yeah! Azul! Né? Tava verde, agora tá azul. E esse lado vai ficar tudo lilás, porque eu vou upar ele. Então, vamos upar o cadê o berrante? É, Earth Shatter, mão boa. Né? Então a gente melhorou isso aqui. E, cadê? Vamos upar o berrante, berrante. Berrante upando, o que, que ele vai me dar? Ele vai me dar velocidade em 13% e vai aumentar 2,5% do dano. Né? E mais 250 de energia, né? Então, vamos upar o berrante. 5 horas. Eu não vou esperar 5 horas, né? Eu vou acelerar por vocês. E mais 3 minutos, 1 minuto.
Aí sim! Né? Então vamos ver. Vamos ver o nosso set de caça. Yeah! Esse lado ficou tudo azul. E esse lado ficou tudo lilás, né? Então o um negócio assim tá punk, velho. Ficou bem da hora, né? Agora dá gosto de ver. Esse verde tava me incomodando, né? Então agora tá bem legal, mas se botar tudo dourado, nossa, seria melhor ainda, né? Mas isso aqui. Mas vamos ver. Vamos dar uma testada aqui. Matar um monstro aqui. Nível 1. Acho que nível 1 eu consigo matar. Vamos dar uma testada. Será que eu consigo matar? Geralmente. Nossa, velho. Esse aqui não dá porque geralmente quando você usa heróis de mágicos, eles são mais fracos. Geralmente os heróis de físicos, eles são bem mais fortes, né? Então, acho que para herói mágico, acho que tá bom. Tá fazendo assim um bom dano. Mas acho que a abelhinha eu não conseguia matar. Eu tentei hoje de manhã um level 1. Geralmente para matar eu consegui, sobrava 1%, 1,3, 1,4, né? Mas acho que agora eu consigo matar com tipo um golpe. Porque também convenhamos, né? Fizemos um belo de um upgrade, né? Então, vamos, deixa eu gastar uma energia. Hoje à tarde, antes de upar, eu tentei matar, né? Mas tinha tirado quase 98%. Agora acho que agora vai, porque esses são heróis de dano físico. Então, geralmente, monstros, né, que usam heróis físicos, eles são mais fracos. Então, eu acho que agora eu mato em com um golpe. Que beleza! Agora eu consigo matar, né? Acho que agora todos os monstros assim, não todos, mas a maioria assim, tirando aquele Hardrox, né? Acho que já vou conseguir matar a grande maioria que utilize assim os heróis de dano físico. Acho que eu vou conseguir matar com um golpe, beleza? Esse aqui eu já conseguia matar com um golpe, né? Mas quer saber? Vamos dar uma testada aqui, vai. Só tô fazendo isso aqui por vocês. É, vamos. Esse aqui eu já consigo matar com um golpe. Porque esse aqui é fraco, esse dragãozinho é muito fraco. Matei a abelha rainha. Esse aqui é muito fraco. Esse dragãozinho assim é um dos mais fracos. Aquela casa amaldiçoada também é fraco. A abelhinha também é fraco. Aquela ceifadora também é fraco, né? Esse aqui também, esse aqui eu achei resistente porque ele é, né, de heróis mágicos, ok? Acho que tem mais algum outro monstro? Não, acho que não tem. Então é isso, gente. Era mais pra mostrar, né? Eu abrindo o pacote e melhorando o meu set de caça. Então ficou assim bem legal, né? É isso, né? Deixa eu destravar aqui. Aí também tem outra, que o set de o balde de caça. Acho que ele muda quando você compra. Ele vira para R$ 100 mais ou menos. Ó, viu? Ele já muda pra R$ 110, entendeu? Mas eu não vou fazer isso, né? Eu acho que gastar assim em uma paulada R$ 100 é muita coisa, né? Então, não vou gastar, né? Mas é isso, né? Espero que vocês gostem dessa gameplay. Deixa aquele like maroto, ou dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal para estar por dentro de próximos gameplay do Lordes Mobile.
Então, um Feliz Natal para vocês e valeu!